Desde que decidi voltar para você, algo em mim clareou de um jeito que eu nem sabia que era possível. A névoa pesada que me acompanhava há tanto tempo começou a se desfazer, e a vida recuperou cores que eu já não reconhecia. Não foi um milagre repentino, foi um clique silencioso, firme, que me colocou diante do que sempre temia encarar. Senti a tristeza afrouxar, a respiração ficar mais leve, o peito abrir espaço para uma esperança simples e real. Reconheci, sem rodeios, que a decisão certa sempre esteve aqui, esperando coragem. Ao assumir isso, nasceu em mim uma vontade teimosa de fazer diferente, de me preparar de verdade para o nosso reencontro e para a relação que desejo construir ao seu lado. Não pretendo mudar quem eu sou em essência, e sim a forma como me apresento ao mundo e a você. Percebi que havia hábitos, defesas e silêncios que me conduziam sempre para o mesmo labirinto. Ao estudar, observar, conversar comigo e com a minha própria história, passei a entender mecanismos que antes me arrastavam sem que eu percebesse. Agora sustento outro olhar sobre a vida, mais claro e mais responsável. Durante muito tempo, a insegurança comandou meus passos e minou aquilo que poderia ter sido o nosso começo mais sereno. Eu não compreendia por que reagia de um jeito tão duro em situações simples, nem por que me retraía quando você se aproximava com cuidado e verdade. A distância que criei foi fruto do desconhecimento que eu tinha de mim e do medo de não saber cuidar de quem eu amo. Hoje enxergo os caminhos que me levaram a esse lugar e compreendo que não precisava ter sido assim. Sentei comigo, sem pressa, e desenhei a pessoa que eu desejava me tornar. Percebi que eu mesmo tinha desistido desse desenho, como se fosse fantasia demais para uma vida real. Deixei que experiências duras me convencessem de que eu não era capaz de outra coisa, além de repetir o que me doía. Ao estudar, ao ouvir histórias de outras pessoas e ao procurar referências que me ensinassem a lidar com sentimentos, entendi que havia alternativas. Descobri que o amor não é prêmio para quem acerta sempre. É uma construção diária, honesta e imperfeita, que exige presença e reparo. As escolhas que fiz, quando fugia de mim, refletiram direto em você. Eu sabia que era injusto, mas me faltava força para romper padrões velhos e tão conhecidos. Doeu reconhecer que, ao tentar me proteger, acabei te deixando exposto às minhas sombras. Hoje, assumo sem rodeio. O que aconteceu entre nós nasceu da minha falta de preparo emocional. Não foi por falta de amor. Foi por falta de cuidado comigo e, por consequência, com você. Eu me encantei pela sua presença logo no início, e esse encantamento me pegou de surpresa. A intensidade do que senti me levou a empurrar para longe tudo o que eu deveria ter trabalhado em mim. Eu quis te ter por perto e, ao mesmo tempo, ignorei os nós internos que precisavam ser desfeitos para que a nossa história fosse leve. Ao não encarar isso, enchi a relação de ruídos que não pertenciam a nós dois, mas à minha história antiga. Houve momentos em que a confusão parecia o único idioma que eu dominava. Estar com você era a parte clara do dia, mas bastava qualquer sinal de incerteza para que o medo me empurrasse para longe. Eu me calava, inventava desculpas, evitava conversas essenciais e, quando percebia o estrago, já me sentia pequeno demais para voltar e reparar. Nesse vai e vem, te feri e me feri, e deixei a nossa confiança com marcas que eu agora reconheço e assumo. Aos poucos, ao olhar de frente para minhas feridas, notei que eu carregava abandono, desconfiança e raiva, marcadas por histórias antigas. Eu projetava em você dores que não nasceram do seu gesto, mas do meu passado. Agora compreendo que eu atribuía ao nosso vínculo o peso de memórias que pediam outra forma de cuidado. Eu não precisava ter sido duro com você. Eu precisava ter sido gentil com a minha própria história. Decidir mudar foi reconhecer primeiro que eu precisava de ajuda, de método, de humildade. Redescobri o valor da honestidade emocional que eu havia deixado de lado por medo de parecer frágil. Passei a diferenciar o que é vulnerabilidade do que é exposição irresponsável. E aprendi que falar com clareza evita que a imaginação crie monstros. Em mim, nasceu um compromisso simples: comunicar o que sinto sem rodeios e sem teatro.
Quando entendi isso, abri um inventário cuidadoso dos comportamentos que me afastavam de você. Listei aquilo que me fazia sumir, os gatilhos que me deixavam defensivo, os silêncios que soavam como descaso. Descobri que eu tentava agradar a todos e, no fim, traía a mim mesmo e também a você. Porque ninguém consegue sustentar uma máscara por muito tempo. A lealdade ao que sinto agora orienta as minhas decisões. Eu me pego pensando no que significa, na prática, ser para você a pessoa que eu sempre quis ser. Significa presença, e presença não é só estar perto, é estar inteiro. Significa respeito em cada detalhe, desde como eu cuido da minha palavra até a maneira como escuto o que você diz. Significa responsabilidade por aquilo que prometo, e isso inclui reconhecer limites e pedir ajuda quando for preciso. O medo de te machucar me fez acreditar que a melhor forma de te proteger era me afastar. Eu imaginava que, não estando por perto, eu te poupava do pior de mim. No entanto, o vazio que deixei também machuca, e o silêncio não cura nada. Hoje percebo que coragem não é desaparecer, é permanecer quando o impulso é a fuga. É sustentar o diálogo quando a vontade é bater a porta. Ao assumir o risco de continuar presente, algo em mim se organiza. Não existe relação saudável sem verdade. E a minha verdade é que eu te amo e que a minha felicidade se mistura com a sua. Isso não quer dizer anular quem somos, mas construir um espaço onde cada um possa respirar e, ainda assim, escolher ficar. O amor que desejo vive de escolhas diárias, de pequenas entregas que somam grandeza. Passei dias examinando o coração e confesso que não gostei de tudo o que vi. Encontrei egoísmo, encontrei posicionamentos que me beneficiavam e te deixavam numa posição desconfortável. Encontrei justificativas bem arrumadas para atitudes que eram, no fundo, medo disfarçado. Hoje não finjo que não vi. Trato cada descoberta como chance de me tornar mais digno de estar ao seu lado. Ainda carrego inquietações, mas elas não comandam mais a minha vida. A diferença é que agora eu as reconheço e não permito que façam morada. Respeito a minha história sem me aprisionar a ela. Quando a velha ansiedade se aproxima, lembro do motivo pelo qual escolhi recomeçar. Quero construir com você um amor que não se alimenta de promessas vazias, e sim de atitudes repetidas com constância. O primeiro compromisso que firmo comigo e com você é a sinceridade. Dizer o que sinto sem rodeios evita mal-entendidos, aproxima e pacifica. O segundo é a presença. Não a presença ansiosa que sufoca, mas aquela que aparece nos detalhes, na mensagem enviada com cuidado, no horário respeitado, no abraço que acolhe sem tentar resolver tudo. O terceiro é o respeito às nossas individualidades, que não é distância, é base. Talvez eu tenha demorado a entender que o amor não se mede por intensidade, mas por cuidado. A intensidade pode embriagar e nos fazer acreditar que basta querer muito para dar certo, quando, na verdade, o que sustenta é a rotina de gestos simples. Eu aprendo a valorizar o café tomado sem pressa, as conversas que começam tortas e terminam em riso, o silêncio que não pesa. Eu me recordo de como era estar ao seu lado e sentir que o mundo, por alguns instantes, cabia no mesmo fôlego. Havia uma alegria nova, um jeito de olhar as coisas que me devolvia curiosidade e ternura. Foi real. E é por respeito a essa verdade que escolho reparar o que quebrei. Não posso desfazer o que passou, mas posso assumir a responsabilidade pelo que construo daqui em diante. Se a nossa história recebe uma chance, não me esconderei atrás de palavras bonitas. Mostrarei, no concreto dos dias, o que mudou em mim. Haverá dias de ruído, e nesses dias, não me calarei. Direi quando estiver confuso, pedirei um tempo curto para me reorganizar, voltarei para uma conversa com humildade. O silêncio orgulhoso deu lugar ao diálogo que repara. Eu te peço que repare no que faço, mais do que no que digo. Palavras sempre foram uma armadilha na minha família. Promessas fáceis ditas num dia e traídas no seguinte. Eu conheço o valor de um gesto que se repete até virar hábito. Por isso assumo compromissos que podem ser medidos. Estarei onde disser que estarei. Cumprirei horários.
Avisarei quando não puder. Sustentarei a coerência entre o que sinto e o que pratico. Quero te oferecer uma presença que apoia sem invadir, que pergunta e escuta a resposta, que se alegra com a sua alegria e respeita as suas dores sem querer ditar o tempo de cada uma. Aprendi que amor não educa pelo medo nem pelas ausências, mas pelo cuidado consistente. Aprendi que carinho sem responsabilidade vira capricho, e que responsabilidade sem afeto vira dever frio. Busco o encontro entre as duas coisas. Sei que o passado deixou marcas. Algumas são minhas, outras são nossas. Não peço que você as ignore, nem que confie em mim sem observação. Peço apenas a chance de mostrar, dia após dia, que eu entendi o que preciso sustentar para que o nosso vínculo floresça. Confiança é jardim. Requer atenção constante, requer poda de certos hábitos, requer luz, paciência e rega. Quando penso no que significa amar você daqui para frente, imagino pequenos pactos renovados. Um pacto com a transparência, para que nenhum de nós precise adivinhar pensamentos. Um pacto com a responsabilidade, para que promessas não sejam moeda barata. Um pacto com a gentileza, porque a forma como dizemos as coisas conta tanto quanto o conteúdo. Um pacto com a leveza, para que a vida não pese mais do que já pesa. Também reconheço a minha tendência antiga de me colocar no centro das decisões, como se o mundo girasse em torno do meu medo. Isso acabou. O que proponho tem a ver com nós dois, com os nossos limites, com o nosso ritmo. Não desejo a fantasia de um amor sem conflito. Desejo a realidade de um amor que atravessa o conflito sem se desrespeitar. Desejo maturidade, admitir quando erro, reparar sem vitimismo e aprender sem me envergonhar de crescer. Eu me comprometo com a paciência necessária para reconstruir a confiança que abalei. Paciência não é empurrar os problemas para debaixo do tapete, é ter constância nas mesmas escolhas corretas até que a segurança volte a morar entre nós. Paciência é ouvir o que te incomoda sem transformar tudo em justificativa ou ataque. É aceitar que as minhas mudanças verdadeiras se medem com o tempo. É possível que você permaneça com receios, e eu respeito. A sua história também merece espaço. Eu não pedirei que apague qualquer desconfiança. Pedirei que observe com atenção e se permita notar, caso exista, a diferença entre o que um dia fui e aquilo que pratico agora. A minha parte é sustentar a mudança mesmo quando ninguém está olhando. É assim que eu honro o que sinto. Eu te amo com a consciência de quem conhece os próprios abismos. O meu amor hoje não se apresenta como promessa de perfeição, e sim como disposição para cuidar. Ele se traduz em atitudes que dão descanso ao coração, a mensagem que chega quando a saudade aperta, a mão que não solta na hora do medo, o pedido de desculpa que não se atrasa, o riso que alivia uma tarde difícil. O amor que te oferto é presença lúcida. Passo a tratar a minha ansiedade com seriedade. Em vez de despejar sobre você as tormentas que me visitam, eu as nomeio e busco caminhos saudáveis para atravessá-las. Respiro, escrevo, me responsabilizo. Quando precisar de espaço para me reorganizar, eu direi com honestidade, sem desaparecer. Quando for o caso de um abraço, eu pedirei com a mesma clareza, sem manipulação. Lembro que, ao seu lado, conheci um tipo de alegria que me devolveu vontade de planejar o amanhã. Havia um brilho nas coisas simples, uma sensação de pertencimento que não dependia de cenário ou de discurso. Essa lembrança não serve para romantizar o passado, e sim para reafirmar o que merece ser cuidado. A vida não precisa de espetáculo, precisa de verdade e de constância. Se me perguntar o que mudou de fato, eu responderei que mudei o lugar de onde parto. Antes, eu partia do medo e da necessidade de controle. Agora parto da responsabilidade e da coragem de sentir. Antes, eu repetia respostas prontas para não me ver vulnerável. Agora, se necessário, admito que estou aprendendo. Antes, eu fazia jogos de palavras. Agora, escolho falar claro, mesmo que a voz trema. Também reconheço que nem sempre sou fácil. Tenho meus dias ásperos, minhas impaciências, meus silêncios tortos. A diferença
é que não pretendo mais justificar essas arestas como se fossem identidade imutável. Trabalho para apará-las. Quando a vida me exigir mais, cuidarei para não descarregar em você aquilo que pertence a outras áreas. Isso é respeito, é amor que protege sem esconder. Quero que você se sinta seguro ao meu lado. Segurança não é ausência de conflito, é certeza de que não há jogo escondido. É poder dizer, isso me feriu, e ser escutado com atenção verdadeira. É saber que, diante de um erro, a resposta será responsabilidade e reparo, e não orgulho e fuga. Esse ambiente eu construo com cada escolha diária. Não prometo um roteiro perfeito. Prometo presença íntegra. Quando a saudade apertar, eu não farei da distância uma arma. Farei do encontro um cuidado. Quando surgirem desacordos, não transformarei cada conversa em tribunal, e sim em ponte. Quando algo me incomodar, não acumularei até explodir. Compartilharei cedo, para que possamos ajustar juntos. Assim uma relação cresce. Eu sonho sim com o futuro ao seu lado. Sonho com uma rotina que nos tenha como prioridade, com planos realistas e com momentos de celebração que nascem do cotidiano sonho, com viagens pequenas e com tardes em casa, com jantares simples e com risos espalhados em qualquer sala. Sonho com o tipo de silêncio que conforta, aquele que não exige prova, só presença. Para que esse sonho se mantenha de pé, faço o meu dever de casa. Cuido da minha saúde emocional, reorganizo compromissos, aprendo a regular expectativas, estabeleço limites que me mantenham centrado e disponível. Aprendo a dizer não ao que me rouba energia e sim ao que nutre o que temos. Não refugio tudo em você. Assumo a minha parte para que você não carregue um peso que não é seu. Eu te peço a oportunidade de mostrar tudo isso no ritmo da vida real. Um café marcado e cumprido. Um pedido de desculpas feito sem orgulho. Uma conversa lenta quando o coração estiver pesado. Um gesto de cuidado quando o dia for corrido. O amor brota nesses recantos onde ninguém aplaude, e é lá que pretendo afirmar em silêncio o que digo agora. Não ignoro que te magoei. Olho para essa ferida com o respeito de quem sabe que feridas não obedecem à pressa. Aceito que a sua confiança pode demorar para descansar. Acompanho o seu tempo sem cobrança. Se decidir ficar, ficarei feliz e atento. Se decidir se afastar, entenderei e respeitarei, e ainda assim, te guardarei em mim com gratidão, porque o que vivemos me transformou. Quando fecho os olhos, lembro de momentos que parecem pequenos para quem vê de fora, mas que para mim têm a estatura de uma vida inteira. O jeito como você me olhava quando eu me perdia, e ainda assim me trazia de volta com um sorriso curto. A sua mão comigo em dias difíceis, sem fazer barulho, sem anúncio. Isso é amor. Eu reconheço, e por isso escolho lutar por ele. Quero que a nossa rotina seja um lugar onde possamos descansar do mundo, e não o contrário. Que o nosso lar, seja ele qual for, tenha espaço para conversa, para simplicidade, para cuidado e humor. Que nos tornemos especialistas em pedir perdão rápido e em agradecer sempre. Que saibamos transformar diferenças em aprendizado e não em batalha. Trago comigo a disposição para te conhecer de novo, respeitando quem você é hoje, e não uma versão que eu inventei. Eu te pergunto o que te acalma, o que te incomoda, o que te faz sentir acolhido. Aprendo o seu modo de amar e ensino o meu, para que possamos nos encontrar no meio do caminho com boa vontade. É assim que pessoas crescem juntas. Recordo que, no começo, prometi ser metade porto, metade vento. Falhei nisso. Em dias em que você precisava de ancoragem, eu trouxe tempestade. Em momentos em que sua alma pedia leveza, eu trouxe peso. Hoje me reequilibro e me torno porto quando necessário, vento quando a vida pedir. O amor maduro sabe alternar sem drama. Se te pergunto por uma chance, não é por carência, é por consciência. Consciência do valor do que temos e do potencial do que podemos construir. Não desejo te convencer com frases bonitas. Desejo te convidar para um caminho onde meus passos comprovem cada palavra.
A minha coragem se mede pela capacidade de permanecer íntegro, mesmo quando o aplauso não vem. Eu te agradeço por tudo o que já foi e pelo que ainda pode ser. Agradeço pela paciência que você teve em dias que eu não merecia, pelo cuidado nos momentos em que eu não soube cuidar. Agradeço pela presença que me ensinou sobre o tipo de amor que não faz barulho, mas muda a rota de uma vida. Esse aprendizado se tornou norte. Neste ponto, deixo claro o que sinto. Eu te amo com a serenidade possível de quem aprendeu a olhar para si sem truques. Escolho você não porque precise de alguém para me completar, mas porque reconheço em nós um encontro que me faz melhor e me inspira a oferecer o melhor. Com você, a vida ganha contorno e sentido, e isso vale o esforço da mudança. Se você decidir me abrir a porta, entrarei com respeito. Tirarei os sapatos antes de pisar no seu chão interno. Observarei as regras do seu coração e cuidarei para não derrubar nada de precioso. A casa que construiremos será feita de confiança e de pequenos gestos de atenção. Eu me encarrego de trazer flores para a janela e de reparar as frestas por onde o frio entra. Eu me comprometo a celebrar suas conquistas sem disputar palco, a estar por perto nos dias de cansaço sem cobrar alegria, a lembrar de datas importantes não por obrigação, mas porque o que te importa me importa, a guardar a sua história com o cuidado de quem guarda um livro raro, a aprender com paciência os seus medos e os seus desejos. Sei que palavras foram gastas demais no passado, por mim e por quem me formou. Por isso, transformo esta declaração em compromisso praticável. Direi, estou chegando e chegarei. Direi, vou pensar e pensarei de verdade, com retorno claro. Direi, errei e repararei. Direi, amo você e sustentarei esse amor nos dias fáceis e nos dias nublados. Quero viver aquilo que um dia imaginamos e que, por descuido meu, deixamos escapar por entre os dedos. Quero redesenhar conosco o cotidiano, preencher as manhãs com conversas mansas, inventar pequenos rituais que nos protejam do cansaço do mundo. Quero dividir planos, contas, risos, silêncios e sonhos. Quero te dar descanso e receber o seu cuidado sem medo de merecer. Nada disso anula a minha responsabilidade por tudo o que te fiz sentir. Ao contrário, reforça. Eu não diminuo sua dor para aliviar a minha culpa. Eu a reconheço para que sirva de borda, lembrando até onde nunca mais devo ir. A partir daqui, cada passo meu respeita o território do seu coração. Isso não é peso, é honra. A verdade é simples, e por ser simples, é forte. Quero você. Quero este amor com lucidez. Quero construir um futuro onde a gente confie no chão que pisa. Quero uma história sem atalhos, cheia de presença e de reparos, porque é assim que uma relação fica boa de morar. O que te prometo é o meu cuidado constante, e dele não abro mão. Se aceitar a minha presença de volta, receberá alguém disposto a aprender todos os dias, alguém que escolhe a ternura como forma de força, alguém que sabe que amor não é cenário, é trabalho diário regado a carinho, alguém que fica porque escolheu ficar e que vai adiante porque acredita no que estamos cultivando. Obrigada por ter amado quando eu ainda não sabia amar direito. Obrigada por ter sido luz quando eu andava tateando. Obrigada por ter esperado o meu tempo, mesmo sem saber se eu viria. A gratidão que sinto por você se mistura à esperança que hoje me move. Esta esperança não é euforia, é um chão novo sob os pés. Agora você conhece o que pulsa em mim. Se decidir abrir a janela, deixarei o vento entrar com cuidado, sem derrubar o que está sobre a mesa. Se decidir manter a janela encostada, respeitarei o seu silêncio e ainda assim continuarei cultivando em mim o que aprendi com você. Porque o que sinto não depende de controle, depende de verdade. Quando penso em tudo o que nos espera, sinto paz. Não a paz da perfeição, mas a de quem escolhe caminhar junto com atenção ao que importa. A paz de saber que podemos errar e reparar, chorar e consolar, cansar e descansar, cair e levantar de mãos dadas. A paz de acreditar que o amor amadurece
e quando amadurece, vira casa. Eu te amo. E esta frase agora carrega não apenas sentimento, mas direção. Carrega plano, compromisso, presença, cuidado, constância. Carrega a decisão de permanecer quando a água agitar. Carrega o desejo sincero de te ver bem e de estar bem também, lado a lado, sem que um precise se encolher para o outro caber. Se a vida nos permitir, faremos desse recomeço um lugar de beleza simples. Haverá dias difíceis, e nesses dias serei abrigo. Haverá vitórias mansas, e nelas serei celebração. Haverá rotina, e nela serei constância. Haverá amor, e nele serei verdade. Assim escrevo, com atitudes, a história que desejo honrar com você. Porque o amor se prova no cotidiano. Hoje escolho você com coragem e cuidado, e mantenho acesa a chama serena do nosso recomeço. Comente. Eu escolho viver este amor.